Luiz Maquinário, beleza? É o seguinte, rapaziada, estamos aqui no Barracão do Grau mais uma vez pra treinar uns graus, fechou? Eu não vou ficar falando muito não, já pega o videozão aí que os caras vão treinar grauzão, Wesley Alves, o Wilson Motovlog e Jorge 44. Os malucos é brabo no grau e eu sou um Zé Ruela, fechou? Então bora! Chama! Só treino, rapaziada, é só treino. Como eu falei pra vocês, eu não sou muito fã, porque eu não sei. Chama, chama! Aí, ó. Chama! O medo é maior. Os moleques tá manjando bem, pô. Só de primeirinha marcha aqui. O Jorge já tá praticamente o pai do grau. De todo mundo aqui, o moleque é o mais que manja. Olha lá, fazendo graça. Não levanta, pô. Olha lá a graça. Aí manja, filho. Seguisse, velho, se tivesse coragem de mandar de segunda, aí dava pra tentar, pra chilé. O Wilson também tá levantando bem. Mais medroso que todo mundo é eu mesmo. Chama, chama. Olha lá, tá treinando pra poder praticar em pé. Olha o Jó, o Wesley. Os caras tudo filé, velho. Só eu e o Wilson que tá baianando aqui ainda. Levantar bem. Aí, ó. Sentado, o moleque é o pai. Aí, ó. B&B on the track. Tá levantando bem.
ter gostado do videozão do Grau, fechou? Videozão rápido, videozão curto, só pra trazer mesmo uma fuleiragem pra vocês. Aqui os parceiros, aqui tá tudo na descrição, o link dos caras, fechou? Eu tamo junto, valeu, valeu, fui! Tá. A minha moto tá limitando, caralho, velho.